Drone de vigilância. Analise cada drone do setor e me envie os dados. Aí vamos poder voar para esse bairro sempre que quisermos? Depois de eu reprogramar os drones, sim. Achei mais um grupo de drones de vigilância para ajeitarmos. Aí vão as coordenadas. Pode deixar. Tem alguém aí? Você vai pra cadeia. Tem uma policial abatida aqui. Já vem na nossa. Essa é a última vez que esse combate se mexe com o defesa de Deus. Thank you.
vigilantes. O que esses grupos querem? Tomem cuidado, eles não têm sido quem está vindo.
O DPGC tá pegando pesado. Esses drones têm proteção anti-análise. Então eu vou te enviar os dados como? A proteção é desativada quando os drones vão recarregar. E é aí que você entra. Não deve ser muito difícil para alguém com suas habilidades. Espero o drone parar numa estação de carga e analisar. Beleza. Você tirou sua carteira de piloto. Sempre que quiser voar para uma região nova, é só analisar os drones. Eu cuido do resto. Valeu. Te devo uma. Seguro para voo. Yeah!
que eu quero saber. Tá bom. Relaxa, eu falo. Valeu pela dica. Chega assim. Capuz vermelho? Não é quem eu esperava ver. Mas eu acho que o Batman confia em você. Ele confia em você também. Então acho que vamos trabalhar juntos. O que aconteceu? Bom, desde que a gente perdeu o Gordon, alguns policiais voltaram a jogar sujo. A Kane não aprova, mas também não faz muita coisa a respeito. Corrupção no DPGC? Não creio. Eu sei que o Batman estava ajudando o Gordon a limpar a corporação. Mas agora todo policial que estava do lado do Gordon está se ferrando bonito. As gangues estão atacando eles por não aceitarem propina. E a central só coloca eles nas piores tarefas para não darem trabalho para o resto da equipe. E a situação vai piorando até sobrarem os piores dos piores. É, deu para entender. Olha só, eu não queria te pedir, mas você fica de olho nos policiais nos conflitos contra as gangues. Eu sei que muitos colegas meus têm problema com vigilantes, mas eles não dão conta sozinhos. Tranquilo. Se reduzir a corrupção, eu tô dentro. Valeu. Vou tentar conseguir recursos para ajudar vocês a proteger Gotham inteira, não só a gente. Eu vou ajudar como der. Mandou bem nessa.